Falta pro Galo. Foi lá o Rogério, mandou pro gol, Danilo. Passamos dos 10 minutos. Aí o Daniel faz a cobrança. Davi, demorou um pouquinho, deu bobeira, perdeu. Aí o Rogério, eis o passe, meteu lá pro Barbieri. Nós vamos ter a alteração na equipe do Galo. O Rogério vai pra cobrança, cobrou o Rogério, meteu lá na área. Gol do Galo. 2 pro Cianorte. Cobrança do Rogério. 2 Cianorte, 1 Galo. Doriva. Para quase 19 minutos desse primeiro tempo. Está autorizado. Lá vem, levantamento na área, cabeçada. Passou muito perto. Bola esticada na frente, o Marcelo Peberu deixou passar, boa bola pro Arley, chegou no Rogério, tá aí o Rogério, pé esquerdo, pintou cruzamento pro Marcelo, passou por ele. O cruzamento, ela ficou na marcação ali do Cacau. A bola enfiada pro Doriva, bateu cruzado, Renato! Ela não vai sair. Chegou no Rogério, pé esquerdo, pintou cruzamento, toque de cabeça pra frente. Parque Antártica, Osmar, 27 do primeiro, Palmeiras 1, Santos 0. Rogério, outra vez com o time do Galo, levantou no gol Adriano. Escanteio, Rogério Melo. Cobrança do Rogério, autorizado, levantou na boca do gol. Galo, centroavante, Galmão. Ele corta, entrega, Rogério, Rogério domina, entretendo outra vez com Adriano, no calcanhar de letra. Adriano fez uma jogada linda de letra, entregou para Rogério, Rogério Adriano. E vai levantar o time do Galo, Maringá, placar de 1-1, levantou na boca do gol. Sétima rodada, Campeonato Paranaense, Galo Maringá 2, Portuguesinha 1. Festa bonita do torcedor, como canta este torcedor, como canta esta galera. Levantada na boca do gol. Cobrança é ele mesmo que vai levantar. Rogério autorizado, bateu no gol, segura o goleiro. Segura, passe demais o goleiro colombo do time. Ele escapou. Wilson segura o pau, abre a jogada. Sai pro jogo o time do Galo. Outra vez ali, toma lá da catra para o lado esquerdo. Rogério levanta aqui no ataque para Adriano recolher. Se ele levantar na boca, ele está autorizado, bateu no gol. Subiu para cortar sozinho na defesa. Subiu o Carlão para cortar. Rogério rouba o lance, trabalha, levantou no ataque. Cabeça. Não tem espaço agora sim, foi para ali de fundo, bateu para Sado no primeiro. Tentou o drible do segundo, perde a posse de bola para a equipe do Galo. A bola passou, correu Adriano, evitou que ela saísse, trabalhou, vai para a finta, legal, fez o drible, foi para o chão, o árbitro manda seguir o jogo. Não. All this time.
Escapa bem, linda feita do Luiz Fernando. Deixou seguir o lance o árbitro, porque levou vantagem ao Roma. Cruzamento para a área, André. É, tem duas oportunidades, duas possibilidades. Vamos ver aí esse ataque, o chute, golaço! Gol do Roma, Rogerinho pega de bico, pega um golaço! Empata o jogo em Barueri, Rogerinho toca 1-1. De novo, o que ele fez, você viu outra vez? Bate bem pro gol, a bola encaixa ali no ângulo do goleiro André. De novo, por esse ângulo, você vê no detalhe. Vai tomando posição, pode desempatar, partiu para a bola, mirou, atirou. Gol do Roma! Rogerinho cobrando o pênalti. Veja como a bola caprichosamente toca no poste e vai morrer no fundo do... ...do Roma fazer o seu gol e quem sabe esquentar um pouco mais o Adetrinho. Autorizado. Partiu para a bola, ele é canhotinho. Perna esquerda, batida! Gol do Roma! Rogerinho! Diminui a partida logo no começo do segundo tempo. Na marca de 4 minutos. Vai São Paulo 2, Roma 1. Talvez o gol que sirva de... Caldeira. Tenta se organizar o Roma, Rogerinho. Está pressionado ali pelo Harrison. Aí o levantamento do Rogerinho para a área. Abner largou, olha a sobra! Gol! E agora, na cobrança de pênalti. Lá vem Rogerinho. Toda a pressão do Pacaembu contra ele. Está autorizado. Lá vem ele. Perna esquerda na bola. Batida. Gol do Roma. Tá tudo igual. Tá empatado. You have all you dreamed of.